Eminem, bro. Sejam bem-vindos, prazer recebê-los aqui no nosso programa hoje. Hey! O Rai. Rai Quintino. Rai Quintino. É isso aí. Tá com a gente aqui. É porque eu lembrei lá do Dr. Ray. Eu falei, cara, pra dançar desse jeito aqui, meu amigo, tem que ser international. Verdade, gente. Bom, prazer recebê-los. O sucesso tá de volta, o Dance em Brasil voltou e a gente recebe o Rai Quintino, né? E a dançarina também, né? Apresenta ela pra gente. Com... Então, sem microfone, dá um microfone aqui, por favor. Clara, gente. Deixa eu só pegar aqui rapidinho. E com o Rai. É, olha aqui, ó. O Rai que ensinou a gente no Rai Quintino. Pois é, eu não tava aqui, senão eu tinha colaborado com ele nessa missão de ensinar os nossos amigos. Talvez nem você desse jeito, viu? Porque não vai mais descansar. Eu tô aguardando, né? Porque disseram que eu tenho um desafio na vez passada, né? Foi super tranquilo. Aí jogaram pra você, a peteca, né? Olha aí, Rai, que ritmo foi esse daqui que você apresentou agora na abertura do programa, Rai? Aí, agora tá ligado. É, foi o Zuki. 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 Isso. Não é um ritmo muito tradicional, né? Assim, Não, na verdade, o Zuki ele tá sendo difundido no Brasil, basicamente sim, tá pegando força de uns 4 anos pra cá. Ah, então inclusive, eu tô certo, eu confundia a Zumba com o Zuki, eu acho bonito o Zuki. Na verdade, eu gosto muito, acho muito lindo o pessoal dançando, né? É por causa do nome, né? Na verdade, mas assim, a definição é diferente. Uhum. Tipo, a Zumba é mais pra queima de calorias, sim, né? Mais aeróbico. Quem que é a dançarina que tá com é você? É a Clara. Clara, tudo bem, Clara? Será bem-vinda aqui ao nosso programa, prazer recebê-los, então. Tudo isso em alusão aí à segunda temporada do Dance em Brasil, que estreia... Hoje! Programão lá, vai estar quem tá lá, o Fernando Pires. O Fernando Pires, a Milene Domingues. Milene Domingues, a ex-mulher do Ronaldinho, né? Jesus Luz. O ex-rolo da Madonna. Isso, que agora é DJ. É. Quem mais? Vai estar a Tiazinha. A Suzana Alves, não muito chama, mas ela é de Tiazinha, que agora ela é evangélica. Tiazinha. Ela não, apagou não esse passado dançar, da história. Né? A evangélica não dança. Não, mas ela vai dançar os ritmos lá, né? É, os ritmos. Tá bom. Ai, tem também agora o Foxtrot, né? Eles vão dançar lá hoje, né? Muita... O que é mais difícil das danças? Qual é a mais difícil? De ensinar e de aprender. Assim, tipo, eu digo que não tem assim, ritmo mais difícil, mais fácil, né? Cada pessoa, ela às vezes, assim, ela pensa que não tem facilidade para um ritmo e acaba tendo. Ah, é? Foxtrot, ele é um swing mais americano, né? Aqui a gente dança um ritmo semelhante, que é conhecido como soltinho, que é bastante parecido. E assim, o ritmo vai de cada um, né? O tempo de cada um é diferente. Sim. O ritmo, às vezes, a gente... Posso fazer um desafio pra você aqui agora? Pode. Na abertura do programa, já que a gente tá divulgando aqui com camiseta e tudo, fecharam na nossa camiseta aqui, ó. Veja aqui, Gina. Divulgando, nós estamos com a equipe nas ruas de Porto Velho também. A Luana ontem parou o Porto Velho Shopping lá, fazendo o merchandising, divulgação do programa. Um desafio pra você.
Ensina pra gente aqui, pra mim e pra Luana, um passo rapidinho aí desse ritmo que vocês acabaram de apresentar. Pode ser? Pode. Pra mostrar a sua competência enquanto professor. Vamos lá. Aí você vai falando e a gente vai fazendo. Calma aí, mas tem que deixar o microfone, né? Pra ele, né? Ah, ele ensinou, né? Tá. Pra passar no ar. Então tá bom. Pronto. Então vai lá. Coloca a música aí, Gleitson Alexandre, e você vai falando pra gente como que faz. Tá bom. Já vamos dançar dois já? É. Bora. Não, primeiro é um espaço. Tá. Você de casa pode fazer também. Aproveita pra aprender... Zuki. Isso. O passo básico ele é bem simples, tá? Essa começa música aí é Zuki? Isso, Zuki. Tá. Começa com a perna esquerda livre. A esquerda. Tá? Isso. Vai começar um passo grande, abrindo, marcando três. Ah. Aí pisa e ao contrário. Que? Três. Pisa. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Já viu que mentiram pra mim, viu? Disseram que você tinha dificuldade. Olha aí. Não tô dificuldade ainda. Isso é papo deles, rapaz. Eu durante muito tempo fui instrutor de dança. Um, dois, três. Gosta. Um, dois, dança, três. Gatinho, aí vai só liberando agora o corpo, tá? Dança, soltando gatinho, mais. Dança. Esse é o passo básico do Zuki. Mata barata três. E vai embora. Aí. É brincadeira. A Luana é muito durona, viu, gente? Vocês desculpem aí, mas a gente tá tentando aos poucos e amolecendo. Enquanto ele ensina... Vamos começar esse o programa e ele continua ensinando? Pode ser, Júlio? Assim? Ótimo. Assim, Rai? Pode seguir? Então vamos seguir, ó. Assim. Aí. Queridos, aí solta o quadril. Ah, rapaz, eu quero dançar quadril, agora até o final do programa. Agora eu peguei o jeito. Olha. Super fácil, né? Ele gosta. Passo básico, dança, gatinho, dança. Quanto mais quadril você soltar, melhor. Ok? Não, a gente vai ficar só nesse passo aqui, meu irmão. Agora a gente pode dançar com ela. Você pode dançar com ela. Isso daqui faz junto? Faz junto. Como que é, Maria? Okay. Passo básico. Vai começar abraçando a dama. Isso que a gente fez sozinho, faz junto? Isso. Como é que é agora? Você abraça ela. Só que agora você vai começar pro seu lado esquerdo e ela pro lado direito. Tá ok? Pera aí, deixa eu raciocinar aqui. Eu vou pro lado esquerdo, ela pro direito. Isso. Tá? Começando abrindo. Aí. Grande. Ah. Isso. Dança, gatinho, dança. Aí, tá ótimo. Oi, você já tá dançando um forró, não é mesmo? Pra primeira aula, tá ótimo. Tá ótimo, né, professor? Eu quero ver o Rai. Nós vamos poder fazer um desafio? É. O Rai ensinar o Emerson a dançar tango? Vamos lá, tá certo. É ótimo.